E aí, como está você, sua casa e sua família? Tudo bem? Eu sou o Wallace. E eu sou a Fabinho. E hoje nós estamos visitando um amigo. Não é inscrito, é amigo. É o nosso cliente número um, é o top one da hamburgueria. Ele, Romeu! Fala aí, Romeu. É isso aí, sejam muito bem-vindos aqui ao Humilde Residência. Romeu, mais um carioca aqui nas terras de Portugal. Né, Romeu? Estamos aqui para trocar uma ideia com o Romeu. O Romeu é um cara muito mais experiente. Você tem quanto tempo aí de Portugal, Romeu, já? Vou completar 5 anos aí, daqui a uns 2 meses, completo 5 anos. Nossa, 5 anos. Então tem muito para ensinar, principalmente na área de quem tem mais 50. Você tem mais 50, Romeu? Tenho. Pô, 51. Você não parece, cara. Que isso? Eu tenho 53 anos. Você trabalha em que área, Romeu? Eu sou segurança, vigilante. Ó, área da vigilância, hein? Uma área que eu me identifico. Trabalhei durante muito tempo como segurança no Brasil, portaria de condomínio, né? Então, mas exige aí algumas situações, né, para ser vigilante. Não é assim tão fácil, né? Não. Tem que ter residência, tem que ter a equivalência do ensino ou fundamental ou médio do Brasil com Portugal, para depois fazer um curso de mais 2 meses e mais várias exigências aí para finalmente pegar um cartão que é dado pela própria polícia daqui, uma profissão regulamentada. Uhum. Que é a PSP, que é a Polícia de Segurança Pública. Quando pega esse cartão, finalmente, você vai poder exercer a profissão, entendeu? Tá vendo a dica aí, gente? Não é assim, só chegar e ir fazendo. Tem um processo, né? Só o processo de ter a legalização já é uma coisa que... Mas vale muito a pena, né, Romeu? É isso, vale. É um trabalho que, assim, tem uma defasagem, segundo lá os professores do curso que eu fiz falaram, de pelo menos 2.000 vigilantes a menos no mercado de Portugal. Então, eles andam atrás de pessoas para trabalhar, né? E dentro da área de vigilância tem vários segmentos. É ficar em segurança em supermercado, ficar em segurança em porta de empresa, em portaria, ficar em segurança em condomínio, segurança em centro de saúde, que é a clínica da família, como tem no Brasil. Segurança de vários segmentos, né? Então, tem um mercado bem amplo, né? Viu aí, gente? A defasagem, a procura de seguranças nessa área ali. Olha, fica a dica pra você aí, ó. Você que quer saber mais informações, segue o Romeu. Romeu, você tem alguma página, Instagram, alguma coisa? Eu tenho, Você quer passar? @Romeu_Venturelli, 2 L's e I no final. @Romeu_Venturelli, 2 L's e I no final. Esse Venturelli aí já entrega que o homem... Eu sou de origem italiana, né? Sou brasileiro, claro. Parla italiano, né? Falo um pouco de italiano, né? Não falo muito bem. Gente, o Romeu convidou a gente para estar aqui junto com ele nesse domingo maravilhoso. E agora também nós vamos conhecer aí o apartamento do Romeu, as conquistas do Romeu, né, Romeu? É isso, posso agora? Mostrar? Vai. Você autoriza? Vai à vontade. Então pode explorar. Bom. Vamos lá, olha. Começando aqui a entradinha, né? Muito bonita aqui, entrada toda em madeira, parece muito com o nosso apartamento. Olha o membro da família aqui. Olha o membro da família aqui, Tito. Ó. Tito, anda cá. Tito. Tito. Tchê, tchê. O Tito você achou na rua, né, Romeu? Tá doido, aí ele foi abandonado. Olha que bonito, gente, essa raça de cachorro aqui, você disse que é uma raça portuguesa. Podengo português. Podengo português. Eu não sabia, quando adotei ele, pra mim era um vira-latinha, né? Olha só, isso aqui é um cachorro português, ó. Cachorro Podengo. De caça? Olha só. Ele sentou bonitinho, ó. Olha que bonitinho, tá vendo? Tô ensinando ele a sentar. Tito. Senta. Olha lá. Senta. Muito bem, tá aprendendo já. Tá aprendendo. Olha aí que bonito, gente. Podengo português. Você que gosta de cachorro, né, Fabi? A gente gosta de cachorro. Diferente. Ó, vamos invadir, hein? Vai. Cozinha. Aqui você já entra, olha só. Cozinha, muito bonito, Romeu. Tem já um tamanho bem legal, né? Só mora só você e sua esposa aqui, né, Romeu? Só. Um casal, né? Então... É bem tranquilo. Vai lá, apresenta pra nós. Não, vai você, cara. Eu? Vai, eu. Oi, gente. Aqui é o quarto do casal, né? Não, esse é o quarto de hóspede. Ô, louco, Romeu, mas parece que é o quarto do casal. Aí eu uso mais o meu escritóriozinho ali com o meu computador, minhas coisas. Escritório. Né? E aqui é um quarto suíte. E um quarto suíte, tá vendo? Romeu, apartamento bem equilibrado, né, cara? Aí tem mais um banheiro.
Acende as duas, né? Entra aí. Oh. Ali que é o banheiro, olha só. Grande banheiro. Caramba, balançado. Que banheirão, Romeu. Tá caramba. Meio balançado, mas... Tá nada, rapaz. Aí, entra aqui, ó. Quer ver, ó. Tem uma iluminaçãozinha cheia de frescuragem, ó. Ó. Oh. No próprio vidro aqui já tem uma iluminação. Você liga aqui no botãozinho, ó. Tem umas frescuragenzinhas. Ó, oh, que legal, hein? Um monte de famoso apartamento. É isso. Sim. Pô, obrigado por mostrar pra nós. Acho que serve de incentivo pra quem tá no Brasil. De repente, quem é da profissão aí de segurança, né? Mas você sabe que tem algumas coisas pra validar aqui antes de você exercer essa profissão. E aqui, tchan, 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 sim, senhor. Olha ele aí, Thales. Olha que mesa bonita que o Romeu tá fazendo aqui para nós aqui. Muito legal. Olha a sala aí, gente. Tá vendo? Olha só que sala bonita. Esse chão de madeira é muito legal. E olha só quem está aqui. Tchan, tchan, tchan. Ela, dona... Não, não. Miss Acre, né? Diz oi pro pessoal. Não, tem. Olá, bom dia, pessoal. Olha a Miss Acre. É, e vou perguntar pro Romeu depois quanto que ele paga aqui de... arrendamento nesse apartamento. Você paga quanto de arrendamento aqui, Romeu? Não pode... 525 euros. 525, 525 euros. Nossa, muito bom preço, né, cara? Eu morava em um apartamento T0. Uhum. E eu pagava 500 euros. Era todo mobiliado. Sim. Né? E aí, eu... É uma coisa de cada vez, né? Comecei morando num quarto. Passei todos aqueles perrengues que... Falta de privacidade, morar com gente que não... Porca, gente grossa. Passei por tudo isso. Sim. Depois fui para um apartamento pequeno mobiliado. Uhum. Pagava 500 euros. Aí apareceu do nada um anúncio na internet sobre esse apartamento. Uhum. E aí uma fila de pessoas querendo alugar. Olha isso. Uma fila. Quando eu cheguei aqui, que eu olhei lá, meu Deus, tinha um monte de gente aí. Mas era tipo aqueles leilões que eles fazem, assim... O cara chama várias pessoas no dia e fica ali. Colocou anúncio e tava aqui um corretor, né? Uhum. Eu entrei aqui, o preço era 500 euros do apartamento. Certo. E aí eu já tinha 3 anos de imposto de renda daqui. Ah, olha aí. Já tinha comprovante de renda meu e dela. Olha. Né? Então tudo isso também ajudou, né? E na fila de pessoas aqui, né? O próprio corretor, eu acho que ele foi com a minha cara. Aí ele chegou e falou pra mim assim, olha, vocês têm tudo pra ficar com o apartamento. Uma sugestão que eu vou dar pra vocês, ofereça 525. Se vocês oferecerem 525, é praticamente certo que vocês vão ficar com o apartamento. Nossa, porque tem gente legal. Já aí também, no mesmo nível do que vocês. Porque o dono do apartamento é uma empresa. Ah, entendi. É uma empresa de Viana do Castelo, uma indústria têxtil de Viana do Castelo. Aham. Então, isso aqui é um investimento para eles, não é uma coisa que eles têm que, sabe, é um investimento de uma empresa. E aí nós oferecemos 525. Quando foi nesse mesmo dia à noite, o corretor ligou e falou, é de vocês. Olha que beleza. Só que nós não tínhamos nenhum móvel, praticamente nenhuma, a única coisa que tinha aquele sofá-cama, que é aquele ali, ó, e essa estante e a TV. Esse sofá-cama, isso aqui é um sofá-cama. Essa estante e a TV. Mas aí eu já tinha já um dinheirinho guardado para poder comprar pelo menos uma geladeira e uma máquina de lavar roupa. Uhum. E aí já deu para começar. Né? Não tinha cama, não tinha colchão, não tinha mesa, não tinha... E aí aos pouquinhos nós vamos, né? É como eu disse. Ah, vencedor. Não, vencedor não. Não tem vitória. É todo dia uma nova luta. Sempre lutando, né, Romeu? Todo dia, né? É isso. E aí, aos pouquinhos, a gente vai comprando as coisas. Ainda não tá do jeito que eu gosto, que eu quero, né? Que esteja, que pra mim ainda falta um monte de coisa, né? Mas vamos chegar lá. Mas é isso aí, mas a sua história serve de exemplo, vez, né? Para as pessoas que, principalmente para nós que estamos começando aqui, que a gente tá há poucos meses aqui, nessas vindas assim que a gente começa a aprender, conversando com pessoas mais experientes. Porque muitas vezes as pessoas vêm com uma ilusão, né? Até mesmo a gente, né, que vem do Brasil, assim, que chega há pouco tempo, a gente vem com uma cabeça. E é conversando com pessoas mais experientes que a gente vê que não é bem assim. Também tem preços a serem pagos, né?
Então é o Romeu isso. Aqui tá dando a dica pra nós, olha só. Aos pouquinhos ele vai conquistando, né? É, porque eu, assim, eu vejo, principalmente isso, quando aparece uma oferta de um apartamento, assim, né, um bom preço, um apartamento que eu também acho que é bonito e tal, uhum. A concorrência é muito grande, é um leilão mesmo, é quem dá mais. E agora a pergunta que não quer calar, Romeu, depois de 5 anos aí de Portugal, você acha que valeu a pena? Olha, pra mim valeu muito a pena, né? Eu, assim... Sou inscrito no seu canal, uma das coisas que você sempre fala no seu canal, e eu também saí do Brasil com esse mesmo pensamento. Não tem volta. Não tem opção de volta, não, né? Não tem opção, ah, se der errado eu vou voltar. Não, não vou voltar, não vai dar errado. Vou lutar e vou chegar lá. Então eu já vim com esse pensamento, né? Eu saí do Rio de Janeiro por causa da violência, né? E vim pra cá, né? Cheguei aqui, eu vi, né, a tranquilidade que é, a paz que é aqui, lógico, o Brasil... Não é só violência, o Brasil também tem muita coisa boa, muita coisa linda, né? Sim. Mas é o momento de cada um, meu momento, né? Eu tô optando mais ficar por aqui, né? Mas nunca vou deixar de amar meu Brasil, né? Nunca. O Rio de Janeiro, né? Brasil é o Brasil. É, do TV. Brasil é o Brasil. Né? Então, gente, essa é a história do Romeu. E agora nós vamos pra parte boa, né, Fabi? É. O Romeu vai servir um... Ele convidou a gente, hein? Os haters aí que ficam falando. Romeu, o pessoal fica falando que... Oh, você vai na casa das pessoas comer, o que que é isso, né? Sabe o que que é isso, Wallace? É inveja. Eu também. É inveja, porque eu não convidei eles, eles vão ficar com água na boca. É tudo invejoso. Pessoal, o seguinte, a gente gosta de fazer amigos, o Romeu é um grande amigo nosso, é um cara que a gente tem um extremo carinho por ele, né, Fabi? Foi a primeira pessoa que entrou na hamburgueria quando a gente tava lá com... Tava nem aberto direito. Ele chegou, é aqui que tem o hambúrguer do Wallace, não sei o quê. Então, assim, o cara, gente boa, ia lá, até ele ia comer hambúrguer, né, Fabi? Ele ia comer hambúrguer mesmo depois de ter jantado, ele ia lá. Primeira vez eu fui lá e eu já tinha jantado. Eu falei, ah, mas eu vou lá assim mesmo. Tá vendo? A inauguração, chegar lá e eu sair daqui falando assim, vou chegar lá, você é o primeiro cliente. E olha foi, aí, foi. Você fez um shorts, né, foi um shorts no YouTube, olha... É, resolvemos do nada inaugurar hoje, que aparecer, quando eu olhei, tinha 20 minutos que tinha feito o shot. Ó, e outra coisa, Romeu, quando nós estamos pretendendo fazer uma hamburgada lá em casa, quando a gente fizer, você é o nosso convidado a estar lá com a gente. Maravilha, comer é comigo mesmo. Então, gente, é uma troca. A gente, na verdade, o principal, a intenção do canal que a gente fez foi para ter amigos, porque nós chegamos aqui, a gente tinha ali a nossa família, né, da minha prima, do Tony... Só que a gente queria amigos pra gente, porque a gente gosta disso, de ir na casa do outro, bagunçar, oh, vem aqui, vem lá. Pô, quem que não gosta disso? O brasileiro gosta disso, né? Tá sempre reunido. O brasileiro sente falta disso. Churrasquinho na casa de um, de outro. E às vezes em Portugal a gente sente falta disso, entendeu? E eu acho que amizade é tudo. Então, assim, é uma troca de respeito, né? Então o Romeu não encara a gente como youtuber, a gente não encara ele como inscrito, né? Então, assim, nós vamos é ser feliz, né, Romeu? É isso. E vamos que vamos. E a Fabi também vai ser feliz, né, Fabi? É. Então, galera aí da inveja aí, ó, pessoal, segura a onda aí, hein? Acho que eu vou pegar os dois pratos de carne, hein? Ai, gente. Se vier pro meu prato... O Romeu fez um feijão aqui, é feijão / feijoada, né, Romeu? Com pai. Olha, eu não cozinhei nada, ela cozinhou tudo. Olha. O homem trouxe carne seca, a tua esposa trouxe carne seca do Brasil, né? A charque, né? Do Brasil. Oh, meu amigo, tem como dar errado isso aqui? Não tem, né? Ali, ó, um rocambole de carne, aqui um pernil. Eita, delícia. Nossa. Ó, Fabi, já pegou um naco de paio ali, de carne seca, né? Gente, olha, tá muito bom isso aqui. Se o cheiro pudesse passar pela tela, meu amigo, minha amiga, olha... Seria muito bom, olha. É. Eu não sei se seria bom, porque a galera não ia poder comer, né? Mas é, tá muito gostoso. O Romeu ali como um bom descendente italiano, né, Romeu? Primeiro vai na saladinha, né? Claro, antipasto. Antipasto, o Romeu tava ensinando pra gente. Eu não sabia dessa aí. Antipasto é como se você primeiro comer uma entrada, né? Aqui geralmente seria a sopa. Na Itália, a galera gosta de pegar, comer um pão. Aqui é pimenta. Aquela pimenta lá do norte, tá? Aquela de cheiro lá do Pará. Lá do Pará, aqui é um azeite temperado, dá pra pôr na salada também, ó. E aqui o quê? Ah, que vocês só vão sair daqui quando acabar de comer tudo, não pode sobrar nada.
Nada. Ai, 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 agora, hein? A dona da casa falou assim, ó, nós só vamos abrir a porta depois que vocês comerem tudo. Ó, gente, tem até pimentinha do Pará ali, pimenta de cheiro do Pará. Cheiro. Ô, meu. Salada tem os bolsos. Olha o celular. Vou ter que falar tudo de novo. Gente, a gente ia fazer o final aqui do vídeo, achando que tava gravando, não tava gravando nada. Olha só. Bem, gente. Pera, agora. A gente tava na casa do Romeu. A gente comeu aquela comida deliciosa. Bateu aquele soninho. Né? Viemos pra casa e acabamos esquecendo de fazer o final do vídeo. Veja só, né? Então agora já é de manhã. Estamos aqui acordando e falou: oh, faltou o final do vídeo. Então queremos agradecer o Romeu, a Lindy, o Tito, o cachorrinho deles, né? Uma então, fofura. Foi uma tarde espetacular, foi muito bom, valeu muito a pena, né? Muito, muito aconchegante o apartamento deles. E a gente nem ia, na verdade, fazer vídeo lá, a gente foi porque fomos convidados, né? Como amigos lá, comer, e do nada surgiu esse vídeo, né? Mas que mostra aí a vida de pessoas que estão vencendo dia após dia aqui em Portugal. Assim como disse o Romeu, né? Então é um exemplo de quem vem planejado, estruturado, consegue uma certa estabilidade, mas é uma luta diária, né? É isso aí. Então, muito obrigado, Romeu e Lindy, por esse almoço delicioso, né? Ai, deu de matar um pouquinho a saudade do Brasil. Feijoada deliciosa. Feijãozão com aqueles pedaços de carne seca. Oh, meu Deus. Tava muito bom. Gente. Então, o que a gente pode dizer agora é que Deus abençoe sua casa, sua família e todos os seus projetos, vai dar tudo certo. Amém. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Falou.